meter o louco do meu lado? Ah, foca, foca, foca. Escapulida. Morreu. Boa volta, pneu usado. Ele dele. Pelo dele. Good luck. Good luck. Que atrás de teu suicídio. Tá, já tomei um aviso de graça. Não via. Vai graça. Mergulhar. Ele vai mergulhar, ele é doente. Tô te falando. É retardado. Deixa ele aí, deixa o retardado. Opa, um já foi de base aqui. Boa. Primeiro seguinte, cara. Só girou. Safety car virtual. Safety car virtual. Bandeira verde. Esse carro com pneu duro é uma dificuldadezinha pra fazer umas curvinhas aqui, viu? Idem. Nossa, deu uma surfada na zebra, agora é monstro. Eu freio mais tarde pra poder tentar fazer alguma coisa. O foda é que o Dodge não vai ceder e eu vou porque meu pneu não é vantagem. O Dodge é o... Que é o Sousa. Pina, você já votou? Já votou lá na Alfa? Tem o quê? Lá que eu tô... Nossa, mas a galera é doida, hein? É aqui que quer passar? Vamos lá, passa. Eu sempre soube que o LF era retardado. Oh, não gera no fantasma não, cara. Ok, o VRF já está disponível. Gerando fantasma não, filho. Caralho, quase eu rodei. Eu já reclamei no... Nossa, mas que a galera tá usando de bateria não é brincadeira não, viu? Ó. Essa pausa de cara aí.
Nossa! Salva! Tá pro outro lado. Vou usar a bateria também, né? Já que todo mundo tá usando, eu também quero. Tem que subir o break by. Pô, tem que subir, não vai demorar o diferencial, cara. É porque você tá com vaca do caralho, ele tá. Nossa, tô escorregando muito, cara. Tô muito diferente, não. Nossa, é ultrapassado. O traseiro tá com... Já vai rolar batida. Keep yourself alive. Opa, falando em batida. Cuidado com a asa dianteira. É, tomei dano na asa dianteira. É muito pouco, cara. É muito, muito, muito pouco. Mas é um muito pouco que vai fazer diferença. Não vai, não. Não tá nem verde claro, continua verde da mesma cor. Deve ter tomado um de dano. Nossa, mas no Zé você tá fazendo diferença, viu? Nossa, mano, o carro tá surfando na zebra, velho. Que bosta. E agora? Weda, né? Weda. Isso, gente, ninguém vai morrer? Que porra é essa, mano? Caralho? Caralho, viado! Você viu? Caralho, pareceu Francesco! Pareceu... Parecia o... como é que é o nome? Exterminador do futuro... Ai, olha só, filho, manda em linha reta, desgreta. Nossa, eu freiei no 150, agora que eu vi. Melhor antes do que... Ainda bem que não tinha ninguém perto. Alguém tava morto. Mandar trocar asa na hora que eu for parar. O carro não faz curva, velho. Sumiu então, nem se fala. Ai! Agora tem que trocar. Agora eu vou ter que trocar. Bom, pelo menos agora eu devo ficar com a reta do caralho, né? Passa aí, galera. Passa. Vou ter que ir pro box e rezar. É
tem um agora. Vai ver agora. Vão, ó. Errou! Errou o que, cara? Caralho, mano. Esse pessoal tá muito comportado, cara. Eu não tô correndo nessa porra, não. Quando você corre, o bagulho fica um caos, né? Acabaram de bater. Vou mar. Com Maronston. Marlonson e... Marlonson, Marston. Esse cara deve estar reduzido. Eu também acho. Eu não perdi uma batida séria. Cara, se esse cara ficar lagando na minha frente aqui, ele teleportar na minha cara, eu vou ficar triste, viu? Ó. Muda o companheiro, mas não muda o fato de que ele tá tomando. Quê? Tá tomando do vinho. Tá apanhando pra caralho aqui, velho. Tá para frente do pneu. Eu não posso forçar nada, mano. O pneu passa dos 100 graus aqui e vira drift. Que merda, cara. O carro saiu muito de frente, mano. Tá ali. Galera entrando nos boxes, tá? É, eu tô vendo. 6, 7, 8, 8 boxes. Caralho, tá de merda. O botão tá aqui, é mais jazz. Hã? Nossa, não dá, velho, tá foda. Final dos S ali, sem chance. Pneu esquenta, um abraço. É muita velocidade reta, cara. E o problema é surfar na zebra. Surfei na zebra, já era. Tem que tirar o pé. Só falta ter quebrar de novo essa lorota aqui. Deixa eu passar, cuidado. Não olha não, cara. É. A última vez você perdeu porque você tava olhando. Tá tudo ok. E aí tu ficar trocando coisa com esse moleque aí. Segue isso. Tá de reta, tá muito insano em relação a ele. Opa! Parar. Dá pra entrar, bota outro médio. Tá na janela boa. Calma. Ai. Ah. Eu vi. Que caos. Bandeira verde. Nossa senhora. Meu Deus, chumbei o cara. Cuidado, vou voltar pra pista. Ah, cara, eu não tinha nem pra onde ir também, não. Agora fudeu de vez. Tudo limpo. Ah. Oh,
Nossa, nossa! Aí, olha só esse suicida, cara. Caralho. Olha onde ele quis meter o carro, cara. Cuidado, viu? Gira. Vou brigar, mano, de sacanagem. Você é filha da puta, de sacanagem. Fica quietinho aí. Vou estacionar o carro na sua frente só de brincadeira. Colado. Tem como ficar pra sempre. Ele quebrou meu carro, né? Pede punição. Não adianta de nada pedir punição nessa bosta, não, mano. Vou passar a mão na cabeça desse povo aí. Agora ligaram o DRF. DRF ativo agora. Dando pra tosse. Caralho, tô sendo escalado aqui, velho. Os caras tão botando do lado de qualquer curva aqui. Vai tá tomar lá, hein. Péssimo. Caralho, não é esse viado ali. Que doente, viado. Caralho. Ah, que também, isso, pô. Cara. Que isso, viado. Como é que você tá vendo isso? Vendo pelo YouTube. Eu não sabia que o Vinho tava triste. Felipe Souza tá com dano na traseira? Tá. Tá na Nossa, dianteira tá, também. Ele tá driftando em todas as curvas. Tá com dano na dianteira. Passa ele, porra. Não, ele acabou de me passar. Eu tô agora me encaixando aqui. É bom, Matheus tá sem asa nenhuma. Ah. Eu acho que o Alan Ribeiro também tá com dano, porque ele tá caindo muito. 11º. Mano, que loucura com essa merda. Ai, ai. Fala não. Só que eu esqueci. É o normal? Os 10 primeiro? Não, todo vai mundo. Todo mundo. Né?